Olha só, galera, eu vou mostrar para vocês como é que eu faço o trabalho na colmeia. É assim, ó. Olha só, galera, resultado final. Olha só como ficou o trabalho na colmeia, né? E é, ó, parecido com uma colmeiazinha, né? Então, ó, é assim que é feito esse trabalho. Então, deixa um comentário legal aí e segue para mais vídeos.